Thank you.
ficar mais justa. Pila, Deus, tu salta e tu pula, tu sai em cima da moto, tu bota assim e tu cai, cai em cima do pezinho, quase que é do pé. Deus, tu tenta bota bem justa, que os pés não mexer dentro. Dentro de 499, eu digo que é o nível do não importa. Faz um pouco. Nunca mais fico medo. Esse aqui, tudo assim de colocar.